Meus queridos alunos da EJA, sejam bem-vindos a mais uma aula de ciências da natureza. Eu quero só lembrar para vocês que na nossa última aula a gente estudou um assunto bem interessante, né? nós tratamos sobre as células e que essas células elas são as unidades fundamentais que constituem todos os seres vivos. Né? Nessa nossa aula de hoje a gente vai estudar sobre as características do DNA, né? a gente vai estudar sobre a informação genética e como essa informação genética ela é herdada né? de, entre as gerações, tá certo? Portanto, nessa nossa 14 aula de ciências da natureza, o objeto de conhecimento que nós iremos tratar é a respeito da herança genética, tá certo? Como esses padrões de hereditariedade vão acontecer entre as gerações, tá certo? Primeiramente, a gente precisa entender que a genética ela é uma das áreas das ciências, tá certo? É um dos campos, uma das áreas das ciências, e a genética ela vai estar justamente sendo o campo, a área que vai estar estudando a, sobre os genes, tá certo? E esses genes vão constituir o nosso DNA, tá certo? Portanto. Se a gente for estudar mais a fundo o significado da palavra genética, desse campo de conhecimento, a gente vai ver que trata sobre o estudo dos genes e de como esses genes eles vão ser transmitidos para gerações futuras, tá certo? Como vai se dar esse padrão de transmissão que nós chamamos de herança genética. Antes de entrarmos a fundo no assunto, a gente precisa entender, né? Em que momento do, do processo histórico, da nossa história, surgiu esse conceito de genética? E para isso nós devemos entender então e estudar a respeito desse carinha aqui que chama-se Gregor Mendel, que lá no século 19 foi a primeira pessoa a tratar, a trazer conceitos da genética. Portanto, hoje nós é, dizemos, nós denominamos que Mendel, ele é o Pai da genética, porque foi através dos seus estudos que é, favoreceram, que ajudaram a todo o conhecimento que nós temos nos dias atuais a respeito dos padrões de hereditariedade, tá certo? Portanto, foi através dos trabalhos realizados por Mendel, utilizando cruzamento entre espécies vegetais, no caso ervilhas, onde nesses cruzamentos ele observava os padrões de transmissão de algumas características dessas plantas, como cor da semente, como alguns a morfologia da semente, sementes rugosas, sementes lisas, a partir desses padrões de transmissão dessas características entre as plantas, né, que se deu todo o conhecimento que nós temos nos dias atuais a respeito dos padrões de transmissão das características genéticas. Portanto, na época também ele não foi imediatamente reconhecido, seus trabalhos não foram reconhecidos de forma imediata, tanto é que ele morreu, que ele faleceu sem ter esses seus trabalhos devidamente reconhecidos pela comunidade científica, mas hoje de fato ele é um ícone né, dentro do campo das ciências quando se fala em transmissão, da, da, quando se fala dos padrões de hereditariedade. Né? Temos como referência o Gregor Mendel. E o que faz com que sejamos parecidos com os nossos pais? Né? Quando a gente observa, a gente sempre vai ter alguma característica que vai parecer com o pai, uma outra característica que vai parecer com a mãe. Muitas vezes a gente tem a cor dos olhos do nosso pai, a gente tem uma altura mais parecida com a do nosso pai. Já o nosso cabelo, ele pode ser mais parecido com o da nossa mãe, de repente é mais liso ou mais crespo. Né? Sempre os filhos herdam algum tipo de característica, seja do pai ou seja da mãe, ou muitas vezes até dos avós. Né? E como se dá esses padrões né, de transmissão dessas características? Se dá através do nosso DNA, tá certo? Portanto, todo o nosso DNA ele vai ser herdado parte da nossa mãe e parte do nosso pai. Tá certo? Lá no processo lá de meiose, né, quando ocorre a formação dos gametas, né? E quando ocorre a fecundação lá do espermatozoide e do óvulo, é né? Esse material genético vai se misturar e vai constituir, tá certo? A formação de, no... de todo o nosso genoma, que é uma mistura, certo? Dos nossos descendentes, no caso, do nosso pai e da nossa mãe. Daí, por isso, essa é a razão de sermos e de termos semelhanças com o nosso pai, com a nossa mãe e até muitas vezes com parentes próximos, né? Nós, como por exemplo, os nossos avós. O DNA está presente em todas as células do nosso corpo, tá certo? Lembram lá que na nossa última aula a gente estudou as células, vimos que essas células elas são as unidades fundamentais de todo ser vivo, seja ele animal ou vegetal e que também essas células elas possuem várias organelas, né? E dentre esses compartimentos que nós estudamos, nós temos o um núcleo. E é lá no núcleo onde vai estar armazenado toda essa informação genética que nós chamamos de DNA, tá certo? E nesse DNA, obviamente, nós vamos ter fragmentos, partes desses DNA que vão constituir o que nós chamamos de genes, tá certo? E são nesses genes que vão possuir a informação que vai Dizer, vai delimitar as características que nós iremos apresentar, tá certo? Portanto, se a gente for fazer uma análise da estrutura do nosso material genético, a gente vai ver que ele vai estar tá lá no núcleo, tá certo? Nesse compartimento que nós chamamos de núcleo. Que é, esse DNA, quando ele está compactado, quando ele está mais juntinho um do outro, ele vai formar uma estrutura que nós chamamos de cromossomos tá certo? portanto um cromossomo ele é composto por DNA e por algumas outras proteínas tá certo e esse DNA ele vai apresentar ao longo dele certo algumas bases que nós chamamos de bases nitrogenadas, alguns nucleotídeos e determinados fragmentos desse DNA vão constituir o que nós chamamos de genes e são nesses genes, que vão estar contidas as informações que vão determinar as características que nós vamos apresentar, como a altura, cor do cabelo, cor dos olhos e inúmeras outras características que a gente vai estar apresentando que vai dizer muito a respeito é, sobre os nossos descendentes. Né? Portanto, justamente como eu disse para vocês, são os genes que vão dizer. É, que vão delimitar, que vão ter as informações que vão definir a cor dos nossos olhos, se o nosso cabelo ele vai ser um cabelo mais liso ou se vai ser um cabelo mais crespo, um cabelo mais claro, um cabelo mais escuro. Isso vai depender muito das características dos nossos descendentes, tá certo? Muitas vezes, o nosso pai, ele pode ter um cabelo mais liso, já a mãe tem um cabelo mais ondulado, e de repente você tem um cabelo que foi herdado, você herdou as características do seu pai, você também tem um cabelo mais liso. Significa dizer que aquela informação genética no gene do seu pai, ela foi dominante em relação àquela característica que você herdou da sua mãe. Por isso que o seu cabelo, ele passou a ser liso porque aquela característica específica, ela foi dominante em relação àquela da sua mãe, que tinha o um cabelo crespo que possuía então uma característica recessiva em relação à dominância lá que você herdou do pai, tá certo? O DNA dos brasileiros carrega marcas da colonização. Então aí a gente observa que a ciência, né, a genética ela está inteiramente relacionada com os padrões históricos, né? Principalmente com os padrões de colonização, né? Do território brasileiro, né? Como nós sabemos, o nosso povo, o povo brasileiro é um povo miscigenado. E o que vem a ser um povo miscigenado? É um povo que tem uma mistura de raças, né? de... ou seja, aqui nós sabemos que os povos que já, é... que já Estavam presentes aqui no território brasileiro eram os índios, né? Mas chegaram aqui os portugueses para colonizar e outras nações também, como os holandeses, né? E isso remete até uma questão que a gente vai trabalhar também nessa nossa aula e a gente vai citar a questão da Batalha do Monte das Tabocas, porque, como nós sabemos, nesse mês de agosto, esse mês que nós estamos vivendo. Nós vivemos um momento histórico aqui na nossa cidade de Vitória de Santo Antão, né, que nós vivenciamos agora no último dia 3 de agosto, que trata sobre a Batalha do Monte das Tabocas e como nós sabemos que houve um embate ali entre holandeses e portugueses. Portanto, nós observamos que ao longo da história de colonização do nosso território, vários povos de outros países passaram por aqui. Né? Isso gerou uma grande miscigenação entre o nosso povo. Portanto, o nosso povo é um povo muito diverso. Né? Em relação às características da cor da pele, altura, característica do cabelo, cor dos olhos, porque nós trazemos uma herança genética, padrões hereditários de vários povos diferentes. Né? E isso torna o nosso povo muito rico do ponto de vista dessa diversidade de padrões, tá certo? Afinal, quem somos nós? os Brasileiros, né? Como eu tinha falado para vocês, nós somos uma grande mistura. Se a gente for comparar o povo brasileiro, por exemplo, com uma receita, né? Quando a gente tá lá fazendo um bolo, a gente vai estar tá misturando vários ingredientes, né? Na, na preparação daquele bolo, portanto, o povo brasileiro é uma mistura de várias raças, certo? De vários povos do mundo inteiro, tá certo? E isso torna, como eu falei para vocês anteriormente, o nosso povo muito rico, tá certo? Desse ponto de vista de diversidade. Certo? E outra questão extremamente importante é que as características que nós possuímos elas são herdadas dos nossos antepassados. Né? A gente não vai apresentar características apenas do pai e da mãe, mas de repente a gente pode apresentar alguma característica que o nosso pai e a nossa mãe não mostrou, mas que o nosso avô ou a nossa avó ela possuía, apresentava. Tá certo? Portanto, essa imagem. Revela muito de que ao, determinadas características que nós apresentamos, elas podem sim ser dadas lá dos nossos antepassados, tá certo? Dos nossos parentes mais distantes. E a partir desse padrão de miscigenação, tá certo? Que o nosso povo, que o povo brasileiro possui, a gente faz um link entre ciência e história, tá certo? Como eu tinha falado para vocês, o nosso território ele foi colonizado pelos portugueses no entanto outras nações também viam aqui no território brasileiro oportunidade para desenvolver algumas atividades econômicas como por exemplo os holandeses que viam aqui no território brasileiro uma oportunidade para plantar por exemplo a cana de açúcar né que é, é matéria prima para produção de açúcar né, que era uma matéria que tinha grande valor lá naquela época e isso gerou acaba, isso acabou gerando grandes embates em relação ao domínio do território brasileiro tá certo E se a gente for analisar dentre esses conflitos que realizar, que ocorreram em relação a esse domínio do território brasileiro teve a batalha lá né, entre os portugueses e os holandeses, que acabou culminando, né, se materializando na Batalha do Monte das Tabocas, né, que foi um evento histórico que ocorreu aqui na nossa cidade de Vitória de Santo Antão, aqui no nosso município, né, no Monte das Tabocas, que foi uma batalha que ocorreu entre portugueses e holandeses. Os holandeses queriam dominar aqui esse território, né, devido a esse grande potencial de produção, né? E de utilização do nosso território para vários fins econômicos, né? E nessa batalha, os portugueses conseguiram vencer e então expulsar esses invasores. Portanto, a gente observa que o nosso município, né, ele possui um papel fundamental dentro do processo de construção do nativismo, desse processo de construção do sentimento de pátria, né? Portanto, toda a nossa nação, todo o povo brasileiro. Deve muito né, a essa batalha que ocorreu aqui no nosso município e que gerou todo esse sentimento de nativismo, esse sentimento de patriotismo que é muito natural e comum de todo o nosso povo. Né? E nisso a gente observa que entre essas batalhas, né, entre essa luta por território, por uma terra tão rica, né, que é o nosso território brasileiro. Esses diferentes povos foram produzindo uma miscigenação da nossa população, né? Que hoje é traduzida em uma população brasileira tão diversa, né? Entre cor da pele e várias outras características que nós observamos aqui no nosso povo. Portanto, nós observamos que nessa nossa aula de ciências hoje, que é uma aula bastante especial, porque a gente acabou trazendo, fazendo um resgate né, de todos esses padrões de colonização que culminaram né, na Batalha das Tabocas, que ocorreu lá em 3 de agosto de 1645, e que coloca a nossa cidade né, é, é, como uma importante cidade brasileira, em que ocorreu um evento histórico tão importante, e a gente viu nessa nossa aula a gente pôde estudar vários conceitos da genética né nós vimos que a genética é a ciência né que estuda os genes e os padrões de hereditariedade nós também aprendemos nessa nossa aula o precursor da genética nós vimos que Gregor Mendel né? foi um cientista extremamente importante né dentro e, e, e foi o primeira pessoa a estudar né esses padrões de hereditariedade através das suas leis, já da Primeira Lei de Mendel e da segunda Lei de Mendel, lá, através do cruzamento entre as ervilhas, né? E que foram trabalhos que contribuíram muito né? para o atual desenvolvimento da ciência e o atual conhecimento que nós temos através nos dias de hoje dos padrões de hereditariedade, nós devemos muito a Gregor Mendel, tá certo? Nós estudamos conceitos importantes através, a, a partir da genética. Né? Nós vimos que é, a genética ela estuda os genes, esses genes eles compõem o nosso DNA e eles são os portadores da informação né, que nós iremos expressar né? e que nós herdamos essas características do nosso pai e da nossa mãe, tá certo? Através dessa herança genética, nós aprendemos a respeito do DNA, do seu funcionamento, né? que ele pode de fato ser transmitido entre as gerações. Nós vimos também os conflitos de interesse que aconteceram aqui nas terras brasileiras, né? através de vários povos que colonizaram o nosso território. Né? E esses padrões históricos né? estão inteiramente relacionados com a ciência porque a partir desses diferentes padrões de colonização, né, gerou essa, esse povo brasileiro tão miscigenado e diverso, né, e culminou, obviamente, na Batalha das Tabocas, que foi uma, um importante evento histórico que ocorreu aqui no nosso município, né, e que coloca a Vitória de Santo Antão como um dos municípios mais importantes do no nosso país, no quesito, do, do, no ponto de vista histórico, de trazer de fato esse, esse, esse sentimento nativista, esse sentimento de patriotismo que é tão comum ao, a todo o nosso povo brasileiro, tá certo? Portanto, observem como a ciência e como a história elas estão inteiramente associadas e relacionadas, tá certo? Portanto, que nós possamos relembrar. Nesse mês de agosto, com muito carinho de um evento histórico tão importante que aconteceu aqui na nossa cidade e que é um motivo de orgulho para todos os vitorienses, tá certo? Eu espero que vocês tenham aprendido bastante nessa nossa aula de ciências da natureza, tá certo? Levem eventuais dúvidas que vocês venham a ter tido para o seu professor, discutam com ele em sala de aula é, a respeito, entrem mais profundamente a respeito de várias questões que aconteceram né, nessa data histórica do Monte das Tabocas, de como esses padrões de hereditariedade do nosso povo brasileiro, eles aconteceram ao longo desse processo histórico, tá certo? E outras questões pertinentes associadas a essa nossa aula sobre herança genética e padrões de hereditariedade. Muito obrigado pela atenção de vocês, fiquem com Deus e até a nossa próxima aula de Ciências da Natureza. Forte abraço!